pessoal, estamos aqui com mais vídeo, né? E desta aqui, temos aqui com um vídeo de vlog esse mesmo, manos. Isto aqui é um vlog de ida para Londres, é verdade. Estamos mesmo quase a ir para o aeroporto agora. São 7h30 e o avião é às 10, acho eu. Por isso, manos, eu quando estiver lá no aeroporto, eu digo-vos qualquer coisa também, está-se fixe? E eu sei que vocês vão estranhar, se calhar, estar assim com o cabelo loiro, né? Mas foda-se, porque agora estou assim. Então vá, até já. Estamos agora a voltar para o hotel. Nós fomos ali ver o Tower of London e London Bridge. Agora vamos lá jantar ao hotel. Vamos ver como é que aquilo vai ser. Ok, mano, já chegou aqui o jantar, olha só. Agora vou comer um bom pedido, até já. Ok, manos, bom dia, né? Estamos aqui no outro dia. Nós agora vamos apanhar um metro que é para ir para o Buckingham Palace. Olha só aqui a rodar. Mas depois quando eu estiver lá no Buckingham Palace eu volto, ok? Então até já. Legal! E há que isto aqui para às vezes para as outras pessoas entrarem. A gente entrou e anda dentro. É claro. Mas primeiro para um bocado não sei se entrar. Ou a andar no famoso Onda Night,
espetáculo. Mesmo bom. Essas marcas de dizer muito bem. A fila que está.